termina a última apresentação do workshop. Os jurados estão muito emocionados com o que viram. Algumas meninas, eu acho que o show foi uma coisa assim... Acho que já foi um pedaço de um sonho. Elas se sentiram estrelas. Algumas, assim, a gente sentiu o olhinho brilhando, a coisa de estar com um figurino bacana, toda produzida, com o cabelo todo arrumado. Aí chega lá e canta uma música que ela também achou legal, que se identificou. Bem, meninas, parabéns pela apresentação de vocês hoje. Vocês estão lindas, maravilhosas, bem produzidas, como uma popstar deve estar. E vocês realmente brilharam para nós todos hoje. É muito gratificante para a gente saber que vocês, mesmo cansadas, esgotadas, passaram a noite até madrugada dentro, passando coreografia, passando as vozes. Eu sei que vocês estão ali no limite do cansaço, mas quando vocês se apresentaram, isso não transpareceu. Vocês se apresentaram como verdadeiras popstars. Parabéns. Eu também estou muito feliz porque o meu objetivo era arrancar o quê? O feeling de vocês, assim, de serem artistas. E eu acho que a gente conseguiu, todos demonstraram isso, estão de parabéns e estamos muito felizes. Bom, eu também queria dar os parabéns a todas. Vocês mostraram realmente pra gente que tem garra, que tem vontade de serem popstars. Agora chega aquele momento difícil pra gente, nós vamos nos reunir e decidir o destino de vocês. Boa sorte. As 20 finalistas sabem que está chegando a hora da verdade. Os jurados saem para a decisão mais importante do workshop. Dessa vez, ser classificada significará estar a poucos passos do grupo Popstars. Todas já provaram que têm talento. E agora chegou o momento mais difícil para os jurados até hoje. Então, aqueles 15 primeiros minutos depois da apresentação, o artista tem que refletir. Eram popstars que tinham acabado o primeiro show da vida delas. Todas produzidas como se tivessem feito um show para uma multidão. E acredito que elas devam estar com isso marcado para o resto da vida. Os jurados já escolheram as finalistas. Mas antes disso, eles trazem uma surpresa. Um presente do KLB, a canção Nunca Deixe de Sonhar, inspirada na força, energia, fé e talento de todas as meninas brasileiras que sonham em ser popstars. Bem, antes de mais nada...